E aí, pessoal, agora vamos fazer aquele resumo legal da nossa aula, né? Porque depois desse resumo, vocês vão lá fazer as atividades, resolver os exercícios. Se tiverem dúvida, manda aqui pra gente. E aí a gente vai tirando as dúvidas de vocês também, ok? Vamos lá, então? Olha lá. Dilatação térmica, parte 4. Revisão de conteúdo. Ó, nós falamos da dilatação volumétrica, porque é importante para estudar a dilatação dos líquidos. É a mesma, é volumétrica, é o volume todo. Nós tínhamos um volume inicial, né? Tinha altura, largura e comprimento. Inicial, qualquer que seja. Não precisa ser um cubo perfeitinho, não. E aí, recebendo energia, o que, que acontece quando recebe energia? Ele dilata, ele aumenta de tamanho, né? Ele aumenta de tamanho ao receber energia, fica maior. Então, nós vamos ter uma altura diferente, maior, uma largura maior e um comprimento maior, né? Então, você vai ter aí um volume final. Então, o que, que aconteceu com isso aí? Aconteceu que ele mudou o seu volume. Tinha um volume inicial, né? Passou a ter um volume final. A variação de volume que houve daquele pequeno para o grande depende do volume inicial, depende do coeficiente de dilatação térmica volumétrico e da variação de temperatura. Pessoal, nós já falamos aí, o volume inicial, se for pequenininho, ele não pode dilatar desse tamanho, esse negócio desse tamanhozinho, né? Se ele é maior, pode dilatar mais. Se ele é pequenininho, dilata, mas não dilata tanto. Então tem que ser proporcional, a dilatação é proporcional ao volume inicial. Também do material que é feito, do mesmo tamanho, um de madeira e um o de alumínio vai dilatar mais que o de madeira. Mas não exagerado, né? E depende da variação de temperatura. Sem variação de temperatura não tem dilatação térmica, permanece do jeito que estava. Continuando então. Olha aí, ó. Pode usar essa equação, se você quiser, essa total, pode pegar só o ΔV e somar com o volume inicial também. Nós vimos que o coeficiente de dilatação, o linear, que é o alfa, ele é de comprimento, é só uma vez. O beta é largura e comprimento, já é duas vezes. E o gama, coeficiente de dilatação volumétrica, é três vezes altura, largura e comprimento, certo? Lembrando que o coeficiente de dilatação volumétrica é igual a 3 vezes o coeficiente de dilatação linear. Presta muita atenção. Em exercício, às vezes, está falando de líquido. E o frasco que colocou o líquido que a gente vai fazer, ele te dá o coeficiente de dilatação linear do frasco, do alumínio, por exemplo. Só que aí na hora de fazer, você tem que ver como o alumínio, eu quero a dilatação do volume do alumínio, que é o frasco, eu preciso multiplicar por 3. Muito atento nesse exercício, é uma boa dica. Presta muita atenção, se é linear, multiplica por 3, porque o líquido tem que ser tudo de volume, nada de linear, nada de superfície. Beleza? Vamos lá então? Os líquidos, eles se comportam termicamente como sólidos, mas no entanto, para os líquidos, só se considera a dilatação térmica volumétrica. Não tem linear e nem superficial, pessoal. Então, nós temos um volume inicial, né? Vai ter um aumento de temperatura, ele dilata e aumenta também para um volume final, né? E houve uma variação de quê? Uma variação de volume, certo? Olha aí, ó. Quando recebe energia, o que, que acontece? Vai ter um volume que vai transbordar, que é o aparente, olha lá. Acho que essa imagem ficou bem legal, aí dá para mostrar direitinho, ó, enchendo, né, o que transbordou, o que sobrou, ficou bem legal aí. Achei. Isso aí é coisa do professor Mac, hein? O professor Mac que fez esse desenho, bolou direitinho, o cara é fera. Já vai estar com vocês aqui. Essa pandemia nós estamos trabalhando assim, separados, né? Mas numa aula aí já ele está chegando, vai trabalhar com vocês. Bom, pessoal, vocês vão lá agora fazer as atividades, resolver os exercícios todos. E qualquer dúvida, manda pra gente.
Em seguida a gente volta para poder ajudar vocês a tirar as dúvidas de vocês aí e deixar tudo legal, ok? Até daqui a pouco. Ó, pessoal, então é o seguinte, o que é que nós temos? Nós temos aí a revisão das atividades, dos exercícios que vocês fizeram. Vamos resolver as atividades e aí vamos lá, então, para a nossa revisão, ok? Resolução da atividade de sala, tirando dúvidas, né? Vamos tirar as dúvidas de vocês, então. Questão número 1. Olha, uma coisa comum, né? Bomba de combustível. Um motorista abastece o tanque do seu carro, que tem uma capacidade de 60 litros com gasolina, quando a temperatura é de 35 graus Celsius. A temperatura nessa época é mais ou menos em quase todo o país, né? Nós temos essa temperatura. Qual a redução do volume sofrida pelo líquido durante a noite, em que a temperatura pode baixar para 20 graus Celsius? Será que aqui em Porto Velho, porque aí no Sudeste, no Sul, baixa mais, né? Ok? Sabendo que o coeficiente de dilatação térmica volumétrica da gasolina é 9,6 vezes 10 a menos 4 graus Celsius a menos 1. Então já deu o coeficiente de dilatação para vocês, né? Vamos ver então o que, que acontece. 60 litros, temperatura de 35 e de noite estava 20. Ó, volume inicial 60 litros, que é o tanque, geralmente tem tanque 40, 60, né, nos carros de passeio. Variação de temperatura final menos temperatura inicial, nesse caso, 20 menos 35, que vai ser negativo, porque você diminuiu a temperatura, quer dizer, vai diminuir o volume, né? Menos 15 graus Celsius. Esse menos só quer dizer que diminuiu, não altera em nada no cálculo. O coeficiente de dilatação da gasolina é 9,6 vezes 10 a menos 4. Tá? Olha, o volume é igual ao volume inicial mais a variação de volume, né? Então, nós temos aí a equaçãozinha da variação de volume. Vamos achar a variação primeiro, né? 60 litros, o coeficiente é 9,6 vezes 10 a menos 4. E a variação de temperatura foi menos 15, por isso que está entre parênteses para não confundir com a multiplicação. Então, já só separou aqui para você multiplicar todos, né? Pois o 10 menos 4 não é necessário, mas se você fizer, está tudo bem. Multiplicando 60 com 9,6 e também o resultado com 15, nós temos 8.640. E o menos continua, porque mais com mais é mais com menos é menos. E 10 a menos 4, você tem que andar 4 casas para a esquerda, né? Menos 0,864 litros. Por que menos? Porque diminuiu o volume, não aumentou. Olha bem, é importante entender isso. Ou, só a variação não precisa do sinal. Quero falar só da variação 0,864 litros. Certo? É só uma informação. Então, letra A. Olha direitinho aí os exercícios que vocês poderiam fazer. Só queria saber quanto variou, né? 0,864 litros. Aí não precisa do sinal. O sinal quer dizer que diminuiu, mas variação tanto faz para mais ou para menos. Bom, vamos lá, né? Mais um exercício, tirar as dúvidas. Essa questão número 2 diz assim, um frasco de vidro está totalmente cheio com 500 centímetros cúbicos de mercúrio. O frasco é de vidro e o líquido é mercúrio. A 30 graus Celsius, já vimos que nessa temperatura de 30 graus Celsius, o mercúrio é um metal, mas ele está líquido na temperatura ambiente. O conjunto, quer dizer, o vidro, o frasco de vidro mais o mercúrio, foi aquecido a 100. Estava a 30, aqueceu até 100 graus Celsius. Qual o volume de mercúrio que transbordará? O que transborda é o aparente, não é isso? Então, pode ver que foi dado aqui para você o coeficiente de dilatação do frasco, do vidro,
2,7 vezes 10 a menos 5 graus Celsius a menos 1. E o coeficiente do mercúrio, né? No caso aqui, 1,8 vezes 10 a menos 4 graus Celsius a menos 1. Esse é o coeficiente de dilatação real do mercúrio. Então, está muito fácil, né? O aparente a gente vai só diminuir ali, vocês vão ver. Então, vai ser a variação do mercúrio. Do mercúrio tem que usar o coeficiente de dilatação do mercúrio, né? Ok? 500, que é o volume inicial, 70 é a variação de temperatura, e o coeficiente do mercúrio, ó, do real, é 1,8 vezes 10 a menos 4. Só saiu um pouquinho fora da ordem aí, porque o 70 seria no final aí, né? Mas só para deixar a potência já lá no final. Não tem problema nenhum. 500 multiplica o 70, multiplica 1,8. Você tem 63 mil vezes 10 a menos 4. Menos 4 é só andar 4 casas para a esquerda. Vai ter 6,3 centímetro cúbico. Agora vamos ver do vidro. Variação do volume do vidro, que é o frasco, né? Então tem que pegar o coeficiente de dilatação do vidro. Ó. Só muda isso, porque o volume era igual, 500. A variação de temperatura foi igual, dos dois, 70. Só que agora não é mais 1,8 vezes 10 a menos 4. É 2,7 vezes 10 a menos 5, certo? Multiplicando 500 com 70 com 2,7, vai dar 94.500. Só que agora é 10 a menos 5, mandar 5 casas, andar todas, ó. 0, 0, 5, 4, 9, 5 casas. Deu 0,945 centímetro cúbico. E agora, o que nós queremos, que é o que transbordou, que é o aparente, só diminuiu os dois volumes, né? O que eu tinha, 6,3, e o que o do vidro, né? O resto, olha aí, ó, é o que transbordou. 5,355 centímetro cúbico. Bem pouquinho, né? Mas centímetro cúbico aí, ok? Então, acho que percebeu bem direitinho que letra B, então, né? O nosso exercício é letra B. Ó, vocês viram aí, pessoal, que apesar de ter muito número, não foi difícil. Lembrando que nas nossas aulas de física, você pode usar a calculadora para fazer esses cálculos aí. Mas nem precisa, são números pequenos. Lembrando que no Enem também, você não tem esses números assim, com números grandes. Grande que a gente fala é várias casas decimais, com 7, 8, 9. Geralmente multiplica por 2, por 10, né, por 8, mais 8 vezes 2, não sei. Números pequenos, bem fácil. O Enem quer saber se você sabe fazer. Por isso que você não usa calculadora no Enem. Mas aqui a gente está usando os números para vocês também aprenderem a usar a calculadora. Porque no dia a dia de vocês é importante o uso da calculadora. Vocês precisam usar. Então a gente faz isso. Tá, tem esse caráter de deixar, porque o nosso interesse aqui em física é que você aprenda como fazer, tá? Então a gente deixa o uso da calculadora, tudo bem? Não se preocupa com isso, pode usar na aula, pode usar na prova, a calculadora pode ser utilizada, tá? Então vamos lá então? Enem, né? Se liga no Enem, já falamos do Enem, que você precisa estar atento. Então vamos lá. Ó, durante uma ação de fiscalização em postos de combustíveis, foi encontrado um mecanismo inusitado para enganar o consumidor. Então o dono, esse dono de posto fraudou, né? Estava enganando o consumidor. Durante o inverno, o responsável por um posto de combustível compra álcool por valor de 0,50 cada litro. Mas a temperatura que ele comprou foi de 5 graus Celsius. Para revender o líquido aos motoristas, instalou um mecanismo na bomba de combustível para aquecer esse álcool até ele atingir a temperatura de 35. Então ele comprou a 5 e vai vender sempre a 35, vai manter a temperatura de 35. Sendo
O litro de álcool revendido a 1,60, então você vê que ele pagou 0,50 e 1,60. E isso era comércio normal, ele já estava ganhando. Você imagina que ele ainda tentou, ainda estava fraudando. Então, diariamente, o posto compra 20 mil litros de álcool nessa temperatura e os revende. Diariamente, todo dia. Isso é um posto com um movimento bem grande. Com relação à situação hipotética descrita no texto e dado que o coeficiente de dilatação volumétrica do álcool é de 1 vezes 10 a menos 3 graus Celsius a menos 1, desprezando-se o custo da energia gasta no aquecimento do combustível, o ganho financeiro que o dono do posto teria obtido devido ao aquecimento do álcool, após uma semana de vendas, estaria entre quanto? Quanto será que ele ganharia em uma semana? Isso nós estamos falando da fraude, tá? Então vamos lá. O volume inicial é 20 mil litros, né? Que ele tinha lá no tanque. A variação de temperatura é 30 graus Celsius, porque ele comprava 5, vendia 35. O coeficiente de dilatação do álcool foi dado, 1 vezes 10 a menos 3. O líquido geralmente é 10 a menos 3, tá, pessoal? O sólido é 10 a menos 6. Então, o volume aí, né? A variação de volume é o quê? Vamos ver. 20 mil, que é o volume inicial. A variação de temperatura foi de 30 e o coeficiente é 1 vezes 10 a menos 3. 600 mil vezes 10 a menos 3. Então, tinha uma variação de volume de 600 litros. Quer dizer o seguinte, ele comprava uma quantidade, 20 mil, no final da semana ele tinha 600 litros, 20 mil mais 600 litros, tá? Porque você vende na bomba pelo litro, o que passa ali é o volume, ela não mede o peso, que é a massa. A massa seria a mesma, um litro é um litro, só que um litro na bomba ocupa um espaço maior, e ela mede quantidade em litro, não em massa. Então vamos lá. Ver quanto ele ganharia aí, ó. Para saber o lucro de uma semana, basta multiplicar por 7 dias, claro, né? Uma semana tem 7 dias e 1,60 por dia. Vezes 7, vezes 600. Então, R$ 6.720. Tá aí, ó. O ganho financeiro do dono seria de R$ 6.720. Ok? Então, letra D. Bom, pessoal, só o fato de ter aquecido aí os 600 litros, ele estava ganhando 600 litros a 1,60, porque 600 litros era fora do que ele tinha. Já tinha esse lucro, mas uma parte aí, os 600 litros foi o que ele ganhava fraudando. Você vê, então, que é preciso a fiscalização, que as pessoas vão lá, né, os fiscais. Se você estiver num posto de gasolina, qualquer que seja, mas falando de posto de gasolina, e se você perceber que está tendo uma variação conforme você anda naquele posto, você vai lá, chama o Inmetro e você denuncia. Porque não é justo, né, você pagar por aquilo que você, que o carro não quer saber quantos litros entra ali. Quando ele pressiona, é a quantidade de massa, na verdade. O que dá para você dirigir é a massa. Então, se tiver mais quente, dilata, mas ele cabe mais ali também, porque ele pressiona. Então, não adianta, tá? O carro não vai ser enganado, que vai ser enganado é só você, ok? Então, lembrando aí que nós falamos para vocês dos exercícios de hoje, uma boa questão de Enem, já era de Enem mesmo, tá? Trabalhando a questão do social, alguns comportamentos ruins nesse caso aí, e o que poderia ganhar, né, em relação a isso. Tudo bem? Então, pessoal, até uma próxima aula.